Welcome. Sejam todos muito bem-vindos, alunos do segundo ano, estamos com a nossa aula 5.1, como eu falei para vocês, vamos sair da seara do present perfect, porém vamos entrar agora no passado perfeito, past perfect, só teremos uma aula deste tempo verbal e vai ser muito simples, muito fácil, é um tempo verbal simples de se compreender, tanto na estrutura quanto no uso, so let's begin! Olha aí, ponto 5.1 e o título da nossa aula é este aqui. Discover the magic of past perfect. Vamos descobrir aí a mágica do, do passado perfeito. Então, como eu havia falado para vocês, é, vai ser uma aula simples, o uso do passado perfeito. Ele é simples, basicamente uma situação, formas afirmativas, negativas, interrogativas, como sempre. E as nossas time expressions, que são palavras muito importantes que nós usamos para enfatizar situações nos nossos tempos verbais. Tudo bem? Vamos começar a aula com essa pergunta, estas perguntas. Temos duas perguntas, onde do, essas duas perguntas são de tempos verbais diferentes. Este tempo verbal, você já viu no primeiro ano, se chama Simple Past passado simples que fala de ações no passado. Passado que já foi concluído, obviamente. E esta segunda pergunta aqui é a estrutura do nosso tempo verbal de hoje, que é o passado perfeito. Ambas vão significar praticamente a mesma coisa. Então olha só. Quando eu falo had you had dinner, inclusive vocês devem ter notado, aí uma situação um pouco Curiosa, você tem duas vezes essa palavra sendo repetida na frase. Eu já vou explicar por que isso acontece. Mas a tradução dessa pergunta é: Had you had dinner? Perdão, had you had dinner? Significa: Você tinha jantado? Você tinha jantado. Já na segunda pergunta, com o passado simples: Did you have dinner yesterday? Ou seja, Você jantou. E aí eu coloquei aqui uma expressão de tempo, porque o passado simples, você, além do passado perfeito, você também pode usar essa expressão de tempo chamada ontem, então yesterday é ontem. Então as duas perguntas, elas estão direcionadas com a ideia lá no passado. Só que a primeira pergunta, você você sente que falta aí talvez um contexto. Você tinha jantado, mas mas parece que falta um contexto, mas qual a situação? Tinha jantado é, e, e, e tem, tem, tem algo que falta, perdão. Tem algo que falta. Então, a gente vai notar que, como eu falei para vocês, qual das duas parece precisar de um contexto? Então, a primeira, para mim, eu acredito que para vocês também, tenham despertado esse sentimento de que você tinha jantado, mas e aí? Jantado antes de quê? O que aconteceu antes? O que que, o que veio depois? Então, falta uma situação aí. Já na segunda pergunta, did you have dinner yesterday? Ela não me parece precisar de um contexto para existir. Então, olha só. A pergunta had you had dinner só tem sentido se estiver inserida dentro de um contexto porque ela está sendo jogada assim. Ah, à toa, você realmente fica sem entender muito, não a tradução, mas o, a, a falta de um contexto. Por exemplo, Had you had dinner before your dad arrived? Agora a gente tem um contexto. O contexto é formado, inclusive, pela estrutura de passado simples. Então, nessa frase que você está olhando nesse momento, você tem duas estruturas verbais: a primeira é o passado perfeito que está em laranja. E a segunda, na verdade, começando com o seu o seu pronome pessoal, que é esse aqui, né? Logo em seguida o verbo que está conjugado no passado simples, tá? Porém, na primeira frase eu tenho um verbo irregular, então ele não recebe é ED. E no segundo verbo eu tenho um verbo regular, portanto, ele recebeu o D no final, já que é um verbo que termina com a vogal E. Então vamos entender. A pergunta é: quanto ao que ocorreu antes? Jantou ou não? Então a gente tem essa pergunta: had you had dinner? Com a ideia de que? Jantou ou não? E a segunda situação é: o pai chegou? Se eu fosse fazer essa pergunta para vocês. É, aliás, se eu fizesse essa pergunta para vocês, vamos falar correto, né? Se eu fizesse essa pergunta para vocês, qual vocês me diriam que é a situação que aconteceu primeiro? Porque aqui é uma pergunta, tá? Mas qual situação na cabeça de vocês pode ter acontecido primeiro? Então, o ato de jantar, a pergunta que me fizeram sobre se eu tivesse, se eu tinha jantado antes do que do meu pai chegar, inclusive eu traduzo meu pai chegar, porém, o meu verbo arrived ele está empregado aqui com a ideia de passado. Mas na hora de traduzir português, eu vou traduzir de acordo com nós falantes da língua traduziríamos. Faria mais sentido falar antes de seu pai chegar. A primeira situação é a situação do passado perfeito. Por quê? Vamos ver aqui. Ah, antes temos as short answers. Mas antes de entrar na seara das short answers, vamos entender essa questão do passado perfeito. O passado perfeito é uma situação que aconteceu no passado, mas ela é uma situação que muitas das vezes vai precisar de um contexto, nem sempre, mas vai precisar de um contexto para existir. E aí você tem que colocar na cabeça que você tem dois passados nessa frase, dois. Primeiro passado, passado perfeito, e segundo passado, passado simples. O passado perfeito, ele é utilizado para falar de ações que aconteceram no passado antes de uma outra ação que também ficou no passado. Então ele é conhecido como passado do passado, a estrutura de passado perfeito. E aí a segunda situação que também ficou no passado seria desenvolvida aí pelo passado simples que você pode perceber aqui nessa estrutura de dead arrived. Temos as short answers para essa pergunta, que são aquelas respostas curtas, você já tiver nessas aulas no primeiro ano de short answers, lá na última unidade. E aí para você responder, por exemplo, essa pergunta, had you had dinner before your dad arrived? Você tinha jantado quando seu pai chegou? Aí o que acontece? Aí nesse caso eu coloquei quando seu pai chegou. Nesse caso, Neste caso você vai responder yes I had se for é, afirmativa a sua resposta, no I hadn't se for negativa a sua resposta. Tudo bem? Então é bem simples, você só vai usar esse had, e quem é esse had aí eu já vou explicar o que significa esse had. Presta atenção aqui. Uh, o had ele é o auxiliar do seu tempo verbal. Do passado perfeito. Então vocês sabem que todos os tempos verbais você vai ter aí um auxiliar. A gente viu que o auxiliar do passado do presente perfeito é o have e o has. Nós temos dois, certo? Porque os dois eles são a mesma coisa, só que o has usado na terceira pessoa do singular. Agora no passado perfeito você só vai ter um auxiliar que é este nosso amiguinho aqui que por acaso se trata do passado do verbo have. Melhor dizer to have. Tudo bem? É o passado dele, já que a gente está no tempo verbal do passado, o auxiliar, o verbo auxiliar também vai ser colocado no passado. Certo? Então, numa frase afirmativa, uma affirmative form, você tem sujeito, ou qualquer outro tipo de sujeito que você colocar, você pode, você pode colocar pronomes pessoais. Ou você pode colocar nomes próprios, qualquer coisa que sirva como sujeito. Logo em seguida, você vai precisar do seu auxiliar, que é esse bichinho aqui, HAT. Tudo bem? Só essas três palavrinhas. Ele, muitas das vezes, vai ser, vai ser traduzido. É, como eu falei aqui nesse, nessa nossa frase, você. É... Não, perdão. Você tinha jantado antes do seu pai chegar? Então, esse primeiro had que vocês estão vendo aqui é o auxiliar numa frase interrogativa. O segundo had que vocês estão vendo aqui é o seu verbo principal. Então, nessa parte aqui, eu já usei um outro verbo principal. É uma frase simples, tá? Por exemplo, I had begun. Tradução: eu tinha começado. You had begun. Você tinha começado e assim por diante. Então, qual é o verbo principal nesta minha, nesse meu slide? É o began, tá? Que vem do verbo begin. TO begin. Certo? E esse verbo began, ele está no particípio passado. Você vai continuar usando os verbos no particípio passado neste tempo verbal que estamos vendo agora. Todos os tempos perfeitos, aliás, você vai ter somente o uso de verbos no participo passado. Você pode lidar com verbos regulares, que são aqueles que você tem o ED no final, ou D ou -ed, e verbos irregulares, que eles mudam completamente ou não mudam tanto. Então, o begin, que é o verbo começar, no participo passado, ele é begun. E no passado, ele é escrito desta forma. Então, já sabe que quando se trata de verbo irregular, você vai ter que olhar, conhecer ele, não tem como saber, não existe uma regra. Vamos voltar para essa questão do had. Perdão, nessa questão do had aqui. Ele é, ele é o verbo auxiliar. E nessa frase aqui? Nessa frase aqui, você tem ele como auxiliar numa interrogativa. E este segundo aqui, caros alunos, não é o auxiliar, é o verbo principal. Porque além do had ser um verbo auxiliar, ele também é um verbo principal numa oração. Por isso que você tem ele duas vezes sendo repetido aqui. Então, isso não é uma coisa que a gente costuma ver no português. Mas no inglês isso vai acontecer. Então, duas vezes você vai usar essa palavra, porém essa aqui é o auxiliar e essa aqui é o seu verbo de tradução had you had dinner você tinha jantado aí corrigindo até o que eu falei lá alguns minutos atrás esse had que você vai traduzir que é o principal o verbo auxiliar ele não vai ter a tradução aqui nessa frase tudo bem ele vai ficar só como auxiliar porque muitas vezes o auxiliar é isso ele não vai ser traduzido ele está ali para auxiliar por isso o nome dele verbo auxiliar tudo bem Voltando para short answers aqui que eu não cometei na negativa, e yes I had. Se for afirmativa, no, I hadn't. Se a resposta for negativa desta pergunta aqui, se por acaso você não tinha jantado antes de seu pai chegar, aí você responde no, I hadn't, usando o auxiliar, e a partícula negativa nota que está contraída com o seu auxiliar. Portanto, voltando aqui para a questão de estrutura, então já entenderam: sujeito auxiliar had. Verbo principal no particípio passado, podendo ser regular ou irregular, que é um verbo irregular. Na negative form, na forma negativa, você também já sabe muito bem que você vai precisar acrescentar o seu not na sua frase e o resto fica da mesma forma. Temos sujeito, temos auxiliar e temos o not, que é a negação, tá? Então presta bastante atenção que você pode escrever assim ou você pode escrever assado, tanto faz. Hadn't ou had not. Os dois são a mesma coisa. O que acontece é que o hadn't, ele é muito informal, tá? Então, todas as contrações em inglês, coloque na cabecinha que é uma coisa informal. É informal, então, em certas situações você não vai usar esse hadn't e sim optar pelo had not. Tudo bem? E aqui eu tenho um outro verbo de exemplo, slept que é o meu verbo dormir e ele é irregular, como vocês podem perceber. Não viu o ed no final dele, já sabe que ele é irregular. E eu tenho uma frase simples aqui onde é só sujeito, auxiliar not e o meu verbo principal no particípio passado. Tudo bem? Então, tendo dito isso e tendo entendido a forma negativa, vamos para a forma interrogativa que a gente já viu ali uma prévia de como faz uma forma interrogativa. No início da aula a gente teve aquela pergunta, então a pergunta começa com auxiliar, o auxiliar na frente, tudo bem? Logo seguido, o sujeito, podendo ser qualquer sujeito. Não é porque vocês estão vendo aqui pronomes pessoais que você não pode usar outros sujeitos. Eu deixo isso bem claro, tá? Porque às vezes a pessoa acha, ah, eu só tenho que só posso usar pronome pessoal. Não. Posso falar Red Patrícia, que é meu nome, vocês sabem, Red João, had Bruno. Had, qualquer nome próprio ou qualquer situação que você possa colocar como sujeito, tá? E logo em seguida, depois do seu sujeito, você usa o seu verbo principal, que aqui mais uma vez é um verbo irregular, porque você não tá vendo o ed nele. Você não tem ed, ele é irregular. E mate vem do verbo to make, o um verbo fazer, e o passado dele é made e o participio passado também é made. Tudo bem? Então, eu tinha feito. É isso a tradução. Had you made? Você tinha feito? E aí, obviamente, uma frase completa, você vai ter aqui um adverbio, você vai ter um substantivo, um adjetivo, uma coisa para ficar mais completa. A gente vai ver essas frases daqui a pouco. Tudo bem? Então vamos agora entrar na seara do uso do passado perfeito. E quanto ao uso? Veja a seguinte frase: I had already eaten my dinner when my father arrived. Olha só, eu tenho duas frases aí, uma em laranja e uma em roxo. A frase em laranja está no PP, passado perfeito. A frase no roxo está em roxo, está no PS, passado simples. Tudo bem? Então, I, ha I had already eaten my dinner é a ação que aconteceu primeiro. Logo em seguida aconteceu essa aqui. Tudo bem? I had already eaten my dinner. Eu já comi, eu já tinha comido, eu já tinha jantado, comido meu jantar, jantado. Isso você escolhe. Dá na mesma, desemboca na mesma situação. Quando, porque isso aqui vai ser um, uma palavra que vai ligar essas duas frases, tipo um conector que vai ligar. Aqui no meu when não, tá sendo não está sendo usado como pronome interrogativo, ele está sendo usado com outro sentido. Então, quando, mas ainda significa quando. Quando meu pai chegou, tá? E aí o meu pai chegou depois que eu tinha comido. Portanto, a ação no passado simples é sempre a segunda ação depois do passado perfeito. Então, entenda aí que a gente vai ter essa situação de que, ó, repare na frase que a gente acabou de falar. As duas ações estão no passado, correto? Todas as duas ações estão no passado. Quais são os verbos principais que indicam isso? o eaten que é um verbo irregular e o arrived que é um verbo regular e quando, como é regular então portanto só tem o d no final o pai chegar e a pessoa já ter jantado já passaram o past perfect ele é utilizado para estabelecermos que entre ações no passado uma ocorreu primeiro e a que ocorreu primeiro é a ação em laranja que está no passado perfeito os períodos estão no passado. Note que a frase que ocorreu primeiro está na cor laranja, como eu havia dito para vocês. Então, olha só: Teacher, eu posso fazer, uh, mudar minha frase, colocar a frase em, laran em roxo primeiro e depois a laranja? Não tem problema nenhum. Eu posso falar: When my father arrived, I had already eaten my dinner. Não tem problema você trocar a ordem, zero problemas. Não é porque a ação no passado perfeito que aconteceu primeiro que ela tem que ser dita primeiro. Isso não tem nada a ver. A gente vai ter muito disso de mesclar a situação, tá? Aqui, eu não sei se eu trouxe exemplos, trouxe exemplos que mesclavam a situação. Então, olha só, bem aqui nesse próximo slide, a gente tem frases na negative e na interrogative. Onde eu faço essa, essa mudança. Então, aqui em primeiro, você nota que está em roxo. Então, todas as frases em roxo estão no passado simples. E as frases em laranja estão no passado perfeito. Sarah did, it, or Sarah, né? Sarah, Sarah, didn't arrive at the party late. O que, que ela está querendo dizer aqui? Que a Sarah não chegou na festa atrasada. Aí ela dá uma causa. Because, que é o meu por quê de resposta? Because she hadn't missed her train. Porque ela não tinha uh, perdido o trem dela. Ah, aqui a, a minha frase no passado simples veio primeiro, para vocês verem que a ordem não altera o produto em nada. Só que tem uma diferença: temos uma negação aqui e temos uma negação também em laranja. Eu posso sim fazer duas frases negando, não tem problema nenhum, onde uma, a frase no passado simples está negando e a frase no passado perfeito, passado perfeito também está negando, zero problemas em fazer isso. Acontece que em frases negativas no passado simples você tem o uso do auxiliar did. O passado simples, o auxiliar só aparece nas frases negativas e interrogativas. Vocês lembram disso? Estudaram isso no primeiro ano. Relembra lá essa situação? Então, eu tenho uma negação aqui pelo didn't, o auxiliar mais o not contraído. Já no passado perfeito, eu tenho o auxiliar e o not aqui. Temos o arrive, que é o meu verbo principal, onde. Em frases negativas e também interrogativas, o meu verbo principal no passado simples, ele sempre vem na sua forma base. Ele não vem com ed no final. Perceba que não tem mais o ed no final. Aqui tinha, ó. Aqui tinha porque é uma frase afirmativa no passado simples. Mas aqui já não vai ter, porque ele volta para sua forma base. Quando é uma frase negativa, por conta da presença do auxiliar já na frase do passado perfeito, o verbo ele sempre vai estar no no passado no participo passado. Não importa se for frase afirmativa, negativa ou interrogativa, você sempre vai ter o -ed no final dele ou então ele diferente se for um verbo irregular. Tudo bem? Muita informação, gente. Me veio aqui um negócio, mas enfim, deixa pra lá. Muita informação. Mas é interessante que vocês entendam essas nuances do porquê essa palavrinha aparece aqui, do porquê o seu verbo não está mais no passado, que vocês se lembrem isso, porque isso é muito interessante para que você fale e escreva corretamente. Tudo bem? Então, dito isso na minha, na minha frase negativa, a gente tem aqui outras palavrinhas importantes. Temos aqui a palavra because, como eu falei, é um conector que está. Conectando as duas situações, a situação que aconteceu depois e a situação que aconteceu antes, que no caso não aconteceu, já que são frases negativas, né? Porque ela não tinha perdido o trem dela, tá? Por isso ela não chegou atrasada na festa. Uma frase interrogativa eu tenho aqui. Agora eu comecei com o meu passado perfeito para depois eu colocar uma frase no passado simples. Uh, então vamos lá. Had the team won five games in a row? O time tinha ganhado. Então você traduz sempre assim: tinha, tinha feito, tinha falado. Então esse tinha vai ser usado aqui na, na sua frase tran tranquilamente. Então, esse had, que é o meu auxiliar, eu vou traduzir ele muitas das vezes. Então, had the team won, o time tinha ganhado aí esses cinco jogos. In a row é em seguida, before, antes isso aqui é um conector que tá ligando as duas frases antes de que eles, o quê? De eles perderem o championship, antes de eles perderem o campeonato. E aí a minha pergunta é se eles ganharam cinco vezes seguidas antes de eles perderem o um campeonato. Então o, que, que, o que, que aconteceu primeiro aqui? Primeira ação que aconteceu foi a ação do passado perfeito, e logo a segunda ação foi a do passado simples. Não é porque eu escrevi primeiro o passado perfeito, tá? É porque o passado perfeito, lembrando, é uma ação que aconteceu antes de outra ação, no passado. Vamos para as time expressions, expressões de tempo, e muitas frases que vamos ver com essas expressões de tempo. Como eu disse para vocês já vimos o before, ele vai ser muito utilizado também nesse tempo verbal, porque significa antes, a palavra before significa antes. E ela indica que um evento aconteceu antes que, do que o outro. Então, quando eu coloco before, é, uma, é um conector que você vai entender que essa situação aconteceu antes de outra. Então, temos She had already finished her work before her boss arrived. Então, ela já tinha. E o meu já é o already. Vocês conhecem, já conheceram o already? É o meu já usado em frases afirmativas. Então ela já tinha terminado o trabalho dela, né? Antes que esse conector que eu vou usar, do boss dela. Esse her aqui é um adjetivo possessivo, tá? Antes do boss, que é o meu chefe, que é o chefe dela no caso, é, chegar. Então, na tradução, she had already finished her work, ela já tinha terminado o trabalho dela antes do, do chefe dela chegar. Vamos usar bastante o after também, que é o contrário de before. After significa depois. E a ideia dele é usado para expressar uma ação que aconteceu depois de um evento. Tudo bem? Então temos aqui a frase no passado simples. E ela veio antes porque o after vai ter que dar essa ideia de depois, então he left the party, ele Deixou a festa antes his friends had gone home. Antes dos amigos dele, deles, uh, dele, perdão, irem para casa, terem ido para casa, terem ido para casa. Então ação no em roxo passado simples, ação em laranja passado perfeito com o had e o gone que são o auxiliar e o verbo principal, que é um verbo irregular, como vocês podem notar aí. Vamos para a próxima. Temos o when, outro conector também muito usado, que já apareceu lá nos exemplos no início da aula, e o when significa quando. Então, usamos when mais passado perfeito para falar de uma ação que começou imediatamente antes de outra. Então a ideia que esse when dá é isso aí, que começou imediatamente antes de outra. When we had finished our, our exercise, we watched TV. Então, quando nós terminamos, nós tínhamos terminado os nossos exercícios, nós fomos assistir TV. A ação de assistir TV aconteceu depois que a gente terminou, que a gente tinha terminado os exercícios. Então esse when ele vai caracterizar essa ideia de que uma ação começou imediatamente antes de outra. Também usamos o when para o quê? When my simple past, agora o when seguido do simple past, não when mas seguido do past perfect, para falar de uma ação que aconteceu depois de outra ação. Tudo bem? Had you left when he called you? Qual ação aconteceu primeiro? A ação em laranja. Você tinha saído? Se bem que aqui é uma question, uma pergunta, então a gente não sabe se a pessoa saiu ou não. É uma pergunta. Had you left? Você tinha saído quando ele te ligou? When he called you? E aí, aparentemente, sim, a resposta aqui. Resposta para essa pergunta: se for afirmativa, yes I had. Se for negativa, no, I hadn't. A gente viu lá no short answers. Vamos para mais, temos o by the time. By the time, que a gente vai usar muito essa expressão de tempo uh, no, no futuro perfeito. Mas aqui no passado perfeito, a gente também vai usar. By the time é usado quando. É... Vamos falar, quando usamos a expressão by the time no passado perfeito, implica que a ação foi completada antes de um ponto específico no passado. Olha a ideia do by the time. By the time, na verdade, você vai traduzir para quando? E vai para lá, when é quando? Também. Só que esse by the time também vai significar quando. Então, ele vai ter várias traduções dependendo do contexto. Então, eu posso muito bem traduzir aqui para quando. Tudo bem, não tem problema nenhum. Então, essa frase, By the time we reached the theater, the movie had already started. Então, quando? By the time, quando? Nós chegamos no teatro, no teatro não, no, no cinema, porque estamos falando de, de filme, the movie had already started. O filme já. O Already já tinha começado. It started. Qual ação aconteceu primeiro? Quando a gente chegou uh, no, no, no cinema. A ação do filme ter começado já tinha já tinha sido o primeiro já tinha é, iniciado então obviamente a ação em laranja no passado perfeito é a ação que começou primeiro estou repetindo isso várias vezes para que você pegue que a ação em laranja é a ação que aconteceu primeiro no passado perfeito temos o by também que é também muito usado lá no futuro perfeito que é uma aula que a gente ainda vai ter e esse bye é, ele é usado para especificar uma deadline no passado quando uma ação foi completada, tudo bem? Uh, temos aí essa frase, He had finished the report by the end of the day. Então esse by, ele vai ser usado com outras situações, então eu tenho ele aqui e é a situação que é no final do dia, by, tomorrow, até amanhã, by, e aí qualquer outra palavra, mas como a gente está falando de passado, a gente não vai usar o tomorrow aqui, obviamente. Até o final do dia. Então, esse by vai significar até aqui e o final do dia. He had finished the report. Ele tinha terminado o, o report, que é a atividade dele, a, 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 o que ele tinha que fazer. Tudo bem? Então, olha só. Ah, vamos para a próxima. Temos o already, que vocês já conhecem. O already é o já usado em frases afirmativas e é usado para expressar que uma ação aconteceu antes de um momento específico lá no passado. Lembre muito bem disso. Então, they had already booked their tickets before the concert was announced. Então, olha só, eles tinham, eles já tinham, porque o already está aqui para dizer esse já, né, uma coisa que já tinha acontecido, ou seja, eles já tinham é, comprado o, o os ingressos antes do que, que isso? show, concerto, enfim, você fala show antes do show ter sido anunciado, antes do show ser anunciado. Aí ficaria interessante falar assim. Então a ação que aconteceu primeiro é a ação de já terem comprado os ingressos antes mesmo do do show ser anunciado temos o just também como muito como uso no passado perfeito e o just uma palavra que vocês já conhecem e é aquela que significa o nosso acabar de fazer uma situação esse just aqui no passado perfeito ele vai ser usado para indicar que uma ação aconteceu e imediatamente antes de outro evento no passado então aquela coisa que já dá a ideia de que algo é imediatame, imediatamente aconteceu she had just left The house when it started to rain. A gente tem o when aqui de novo sendo repetido uh, nessa frase. Então, a ação que aconteceu primeiro é que ela tinha acabado de sair de casa. Esse acabado a gente traduz o just dessa forma. Acabado de left, sair de casa quando começou a chover. Então a ação de chover aconteceu depois. E ela tinha sido muito esperta, muito clever, já levou sua umbrella, seu guarda-chuva, para não se molhar, não ficar wet. Temos aí agora, until ou till, você pode usar das duas formas e vai significar até. Então, a gente usa o simple past na negação, mais o until, mais o passado perfeito para falar de uma ação que não aconteceu antes de algo acontecer primeiro. Não aconteceu porque a gente vai usar o simple past na negação, tá? Então, the party couldn't start until Erica had arrived. Então, tem aí no passado representado pela palavra could. O verbo modal could, a gente está usando aí, ele é do passado, então ele está representando o passado simples. Então, a festa não poderia começar até... Olha, esse conector vai significar até a Érica é, ter chegado. Ela, ela teria que ter chegado primeiro para poder começar a festa. Temos o until ou till, que significa até, agora com outra situação. Quando a gente usa o passado perfeito na negação, mais o until para falar de uma ação que não aconteceu antes de um determinado momento no passado. Não aconteceu porque o passado perfeito está na negação. They hadn't had, <coughs> perdão. They hadn't had. Ai, mas como assim hadn't had? Lembra lá no início da aula que o primeiro had, ele é o auxiliar, quando ele está aqui com not, então ele é o auxiliar. E o segundo, caros alunos, é o meu verbo principal, que ele vai ser usado das, dos dois contextos. Nessas duas classificações gramaticais, ele vai ser tanto auxiliar quanto o verbo principal. Então, they hadn't had a foreign vacation until this summer. Eles não tinham tido uma, umas férias estrangeiras até o esta, este verão. Então, essa ação nunca tinha acontecido antes na vida deles. Eu represento isso usando o passado perfeito. Muito bem, temos aqui Uh, previously, também muito usado com passado perfeito. Então, previamente, ele é usado para indicar que uma ação ocorreu antes de um evento no passado. Então, são coisas que são repetidas na maioria das palavras que eu estou falando. Então, indicar que uma ação ocorreu antes de um evento no passado. He had previously worked at a different company. Então, ele tinha previamente trabalhado em uma, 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 uma empresa diferente antes de ele se juntar é, para a nossa e aí nessa minha segunda frase eu não tenho aqui a questão do passado simples eu até coloquei em azul já não está em roxo já tem um outro tipo de situação para poder falar é, para poder usar nessa frase então estou usando o, o, o verbo join com ing e aqui tenho um, um pronome possessivo para indicar que ele antes de, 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 antes de vir para a nossa empresa, ele tinha trabalhado em outra e aí se juntou à nossa, nossa empresa. Temos o ever e o ever since, que podem ser usados também no present perfect e vocês já conhecem. Então, a maioria das palavras que eu estou falando aqui, vocês já viram na aula de presente perfeito. Então, o ever, que é aquele nosso já, para falar de experiência, e o ever since. Vai falar, vai expressar uma outra situação. Então, ever. He asked me if I had ever been to Germany. Ele me perguntou, passado simples, se eu já tinha, já tinha estado na Alemanha. Então, a ação de estar na Alemanha, de ter estado na Alemanha, ela veio antes. Ele não sabe se eu já estive, mas ele na cabeça ele pensou: ela pode já ter tido essa experiência. Então eu reporto essa situação usando o passado perfeito, que é essa situação que está em laranja. Ever since vai ser usado para expressar que uma ação começou no passado e continua até os dias atuais. Entendeu? Então, desde quando? Desde quando eu posso traduzir desta forma? Então, olha só, she had loved music. Ela já amava a música, amava a música ever since she was a child. Desde que ela era. Uma criança então ela até hoje escuta música porque essa paixão vem lá do passado e a estrutura aqui de passado perfeito, o verbo auxiliar e o verbo principal no uh, participo passado, só que é um verbo regular, por isso que tem é de. E temos o never e o never before para finalizar. Never vocês também já conhecem, significa nunca e never before é nunca antes. Trouxe. As duas frases elas são a mesma frase só que o meu coloquei never e a outra never before e aí o never before ele dá uma, uma entonação maior porque você fala nunca antes você dá uma uma, uma carga aí mais expressiva na frase quando você usa o never before então a expressão never before ela enfatiza que uma ação nunca aconteceu antes de um determinado ponto lá no passado então olha só, I had never seen such a breathtaking sunset. Eu nunca tinha visto um, um, um pôr do sol de tirar o fôlego. E quando eu falo I had never before seen such a breathtaking sunset, eu quero dizer eu nunca tinha é, visto antes uma, um, um pôr do sol tão tão bonito de tirar o fôlego. Então, as duas frases significam a mesma coisa, só que uma eu usei o never e a outra o never before. Dá tempo de a gente praticar rapidinho? O tempo está acabando, mas olha aí. Choose the correct sentence that use the past perfect tense. Olha aí, escolha a alternativa correta que usa a estrutura de passado perfeito. Dá um tempinho aí para vocês olharem, cinco segundinhos. Olha aí qual a estrutura que está correta. A gente precisa de sujeito auxiliar had. Verbo principal no particípio passado, regular com ED no final, irregular ele vai ser diferente. E aí, a continuação da minha frase. Vamos lá! Qual alternativa está correta aí? Vocês conseguem me dizer? De todas as alternativas, a única que está trabalhando de forma correta, a sem nem pensar, nós temos um verbo no futuro aqui. Nada a ver. A D também não tem nada a ver, nós temos aqui presen presente, é, presente contínuos. A, a C também não, presente contínuos, Então sobra AB e A. A B poderia ser, mas chega aqui no verbo principal, ele não está no participio passado. Portanto, não é a letra B. Resposta correta. Letra A, he had finished his home, his work before the deadline. Ele tinha terminado o, o trabalho dele antes aí da, do prazo final, deadline o prazo final. E a tradução em inglês da frase, eu tinha limpado a casa quando eles chegaram, como é que fica essa tradução? Eu tinha limpado a casa, que é a ação que vem primeiro no passado perfeito, quando eles chegaram, ação no passado simples. De todas as alternativas que estão aí, você teria que procurar a que tem had no início, então a, a já não é, a e já não é, então b, c, d começa com had, porém... O que vai determinar não é nem a primeira frase, porque todas estão iguais, ó. Perceba, tudo igual. O que vai determinar é a segunda frase. Quando eles chegaram, que está no passado simples. Então, aqui já não está certo, porque eu tenho um had aqui. No passado simples você não trabalha com auxiliar had, Então, não existe. Na letra D, uh, na letra D. Agora que eu estou vendo aqui, a letra B e a letra D estão iguais. Portanto, você tem duas alternativas corretas, o que é melhor. Porque a gente já já anuncia aqui que a letra B e a letra D elas estão iguais. Perceba, ó. então as duas estão corretas. I had cleaned the house. Eu tinha limpado a casa antes de eles chegarem. Essa fica a minha resposta correta. Tudo bem? Tem mais uma atividade, mas o tempo passou, gente. Eu preciso ir. Perdão, tinha mais uma para comentar, porém o tempo passou. E aí você, não, foi, não foi possível, mas tem muita atividade esperando você aí na nossa aula de review and exercise. See you, bye bye.